Originalmente da Edith Piaf, mas é a versão em inglês, no caso. Do How I Met Your Mother. É, quer dizer, a gente tirou de lá, mas tipo, quem fez a tradução foi a gente. Enfim, é isso, muito bom essa tradução, né? Música, tudo. Se você gostar, não esquece de dar um like aqui embaixo, escrever aqui embaixo, assistir o nosso último vídeo clicando aqui, compartilhar com todos os seus amigos verem suas tias, seus avós, seus cachorros, periquitos, papagaios. Comentar, trocar amor virtual, essas coisas. Gente. É, e gente, a gente queria agradecer muito por vocês estarem aqui. É, obrigada. Porque vocês dão visualização. Que horror, eu não vou fazer. Mentira, é porque vocês são lindos. Vocês são muito legais, gente. Sempre comentam, ah, vocês são lindos. Terem vocês na nossa vidinha. É muito coisa linda, sabe? Mesmo sendo poucos. Cada um é tão bonitinho. Nossa, Mari, obrigado. Tá bom, a Mari não pode ser. A Mari odeia todos vocês, tá? Mas a gente ama você.